para pensar. Se fazer 8 full, stop com mais um evento de hacks. Mas às vezes com o oficial da bandinha rosa, força bem dentro. Dessa vez estou jogando Kirby Superstar de Super Nintendo. E vamos lá então. Vai. Gigante sem me ajuda, velho. Vem ajuda ele, velho. Mano, eu adoro essa música. Essa música da dessa daí, ó. Daí foi. Thank you.
enfrentar o Rei Dedede, né? Mas vamos enfrentar o Kla. Outro chefão aqui, eu esqueci o nome. Quando enfrentar o Rei Dedede,
Tamo aí. Toma isso. Adeus. Tchau, mais tarde. Ai, véi. We'll be right back.